Bom, pessoal, agora que já tá começando a secar todo o líquido da carne, eu já vou colocar o orégano sequinho e a pimenta siri em pó, tá? Então eu vou pôr mais ou menos uma colher de chá aqui, tá bom?
Agora, o que que a gente tem que fazer aqui, pessoal? Deixar secar completamente essa carne, tá? Quando ela secar completamente, eu volto. Bom, pessoal, agora que secou quase completamente a minha carne, eu vou pôr as nozes de uma vez. E mexe bem e desliga o fogo. E aí a gente desliga o fogo e vamos reservar esse nosso, que é o nosso recheio maravilhoso. Nós vamos reservar ele aqui. Enquanto isso a gente vai fazer um outro processo, já volto. Bom, agora o segundo processo. Primeiro a gente já fez, certo? Que tá lá reservadinho, quentinho, reservadinho, né? Agora o segundo processo a gente vai usar o liquidificador, tá? E no liquidificador o que a gente vai fazer? A gente vai liquidificar a cebola, o alho, cheiro verde e hortelã, beleza? Tritura bem, fica bem cremosinho, meu, vai ficar tipo uma pastinha, beleza? Eu vou fazer isso e já volto pra mostrar pra vocês. Ó, pessoal, vai ficar assim, tá? Dessa cor, nessa textura assim, parece um patezinho assim, ó. Tá bem molinho. Agora o que que a gente vai fazer? Sabe aquele 1 quilo de carne que a gente separou? Que tá aqui, inclusive, nós vamos pôr tudo aqui. E aí a gente vai mexer bem pra deixar bem homogêneo. Então eu vou misturar aqui e já volto. Bom, pessoal, antes que vocês me questionem, a gente tá usando aqui a carne moída patinho, tá bom? Mas poderia ser assim também. E uma outra coisa que eu gostaria de frisar aqui é que o meu maço, tanto de cheiro verde como de hortelã, não era muito grande, tá? Mas se o seu for muito grande, faça metade, porque senão fica muito gosto de hortelã e nessa hora do batimento e não é legal, tá bom? Só queria frisar isso aqui, vou continuar e já volto. Ó, pessoal, misturei tudo, tá? Então, com o que a gente bateu no liquidificador e o restante da carne, tá vendo? Beleza. Agora a gente vai pegar o quibe que a gente escorreu e deixou de molho, lembra esse aqui? A gente vai pegar ele e vai misturar aqui na carne, beleza? Então eu vou fazer isso e já volto. Bom, pessoal, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar aquela carne moída que a gente acabou de temperar, tá? E misturar com o trigo de quibe hidratado, tá? Para isso eu já vou pegar um bowl maior, tá aqui, porque é muita coisa. Meus bowlzinhos são mais desse tamanho, então eu peguei um maior. E aí eu vou misturar todo mundo aqui, tá bom? Vocês vão ver aí que o Ander vai mostrando. Bom, pessoal, já misturei bem, ó, já tá bem homogêneo. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou temperar com sal e pimenta síria, tá? E aqui, nesse momento, eu aconselho vocês usarem as mãos para misturar, porque fica melhor, tá? Eu vou pôr minha luvinha e já vou preparar aqui e já volto para mostrar para vocês novamente. Bom, pessoal, aqui tá bem misturadinho, que vocês podem ver, tá vendo? Eu corrigi o sal e pimenta. Provem, não precisa ter medinho não, pode provar um pedacinho da carne para vocês sentirem se tá bom de tempero, é importante essa etapa. Agora o que que a gente vai fazer? Eu escolhi uma forma, vou usar essa minha aqui, que é bem grande, é altinha, tem que ser um pouco altinha, ela já está untada com azeite, tá? Com azeite, então tá bem untadinha tudo, e a gente vai montar. Metade dessa carne que a gente acabou de misturar na base. O recheio, que é aquele refogado que a gente fez no fogo no início do vídeo. E a outra metade a gente vai cobrir. Então vai ficar o trigo embaixo, a carne moída temperada com nozes e tal. E o trigo novamente, beleza? Eu vou fazer essas etapas, o vídeo vai mostrando aí. Eu vou preparando aos poucos aqui, tá bom?
Bom, pessoal, depois que eu alisei bem, eu marquei com faca, ó, fiz assim com a faca na diagonal e pus pedacinhos de nozes, tá? Pedacinhos de nozes. Agora eu vou dar uma regadinha de leve com azeite e levar ao forno a 180 graus por mais ou menos 40 minutos. E até dourar, beleza? Então, eu vou dar uma regadinha aqui com azeite. Bem bonito. E vou levar então ao forno por 40 minutos, ó, 180 graus. Até daqui a pouco, pessoal. Bom, pessoal, agora que saiu do forno, peguei um pedacinho para mostrar para vocês como ele tá. Olha que lindo. Dá para ver as nozes, tá vendo? Acho que não focou, peraí. Agora foi. Ó, as nozes aqui, as duas camadas, ó. Vou dar 360 aqui para vocês verem como ficou bonito. Agora eu vou experimentar aqui na frente de vocês, tá? Então vamos lá. Ele não tá seco, ele tá umidozinho ainda por dentro, ó. Tá até brilhando. Vamos lá. Ficou top, gente. Façam porque vale super a pena. Espero que vocês tenham gostado da receita de hoje e até o próximo. Tchau, tchau, pessoal.